Estamos aqui hoje com um Golzinho G5, né? Fazendo uma, nem revisão, uma substituição de correia dentada, tá? Velas, cabo de vela, a correia auxiliar e bomba de combustível. O dono reclamou aí que o carro só estava funcionando no GNV, como vocês podem ver aí, e pediu para dar uma olhada. Realmente tinha fusível queimado, mas ao abrir o tanque, olha a surpresa. Deixa eu tentar focar aí, ó. Tudo derretido, cara. Tudo derretido. Derreteu a bomba de combustível completamente. Tá? Por pouco aí não perdeu o copo também. Olha só o plástico derretido aqui no fundo. E a bomba totalmente liquefeita aí. A carcaça dela soltando, derreteu uma parte do copo. Fez um estrago bruto, né? Então, é isso aí, né, galera? Vamos fazer a substituição do mesmo e logo mais eu volto. E aí, galera, voltamos. Então, olha só o estado da bomba, como é que estava, né? O aquecimento foi tanto que derreteu tudo, tá? Acredito eu que seja por conta de uma pane elétrica, porque o carro já teve várias panes elétricas, tá? Deixa eu botar isso ali. E também por causa de pré-filtro, tá? Tava mais preto do que isso. Eu dei uma lavada para tentar reutilizar, mas não vai dar. Tá muito obstruído. Isso força muito a bomba, tá, galera? A bomba faz uma força danada. E acredito eu que tenha sido impurezas, tá? Que tenham travado aí a bomba para ela dar esse aquecimento súbito aí e extremo, porque isso daqui não é brincadeira não, hein? Esquentou muito. Eu particularmente nunca tinha visto uma bomba ficar desse jeito, tá? Então já foi substituído, tá? O chicotezinho novo já tá aqui, tudo show de bola, tá? O copo ficou só assim o suporte, né, da bomba. A bomba vai ficar batendo um pouco aí dentro, já que o cliente não tem condição de comprar uma bomba, um copo novo só por causa disso. Então eu vou dar um jeitinho aqui para botar tudo direitinho e o carro voltar a funcionar como antes funcionava. O carro não tá ligando, tá, galera? Do nada ele parou de ligar. Ele já estava virando pesado há muito tempo. O cliente já tinha agendado várias vezes uma limpeza de motor de arranque, que esses motores de arranque desse modelo do 1.0 18 válvulas, eu acho que até o 1.6 também dá muito problema disso. Mas é próprio do motor Volkswagen. O arranque começa a ficar muito pesado, e tem que fazer uma lubrificação dele, tá? Só isso resolve. Mas aí foi postergando. Chegou uma hora aí que o carro não tá nem virando, chupou a bateria do cara toda, tá? E vamos tentar dar um jeito nisso daí. Essa é aquela revisão show de bola, que é para o cliente ficar extremamente satisfeito, beleza? Vamos lá, botar pelo menos aí, agora já tá bem de noite, né? Tá escurecendo já aí. Então, vou botar só a bomba no lugar, tá? Fazer a limpeza da face aqui, da superfície, limpeza do corpo de borboleta e botar a bateria para carregar. Amanhã retomo as atividades, boto correia dentada e tudo mais. Valeu? Então, qualquer coisa eu entro em contato com vocês aí. Valeu? Daqui a pouco eu volto. Aqui no Clio, funcionamento do motor bem regular, tá? Não sei se vai dar para vocês perceberem aí. Tá uma barulheira na correia dentada. Um barulho horrível na correia dentada, sendo que o proprietário falou que foi trocado. Eu acredito que não. Pelo barulho que tá, eu acredito que não foi trocado não. O coxinho do amortecedor dos dois lados estão ruins. Eu vou ter que ser substituído os dois lados. Tá ok? Inicialmente fazendo suspensão. Posteriormente, se o dono quiser, eu já preparo um orçamento aqui de troca de correia dentada, para ele ficar ciente aí de como vai ficar o serviço se ele quiser fazer. Mas primeiramente vai ter que ver essa correia e ponto do motor. Se está fazendo esse barulho horroroso na correia, o serviço não foi bem feito, ou foi mal feito. Não foi bem feito ou mal feito, ficou horrível. Ou ele não foi feito ou foi mal feito, beleza? Vamos continuar a manutenção enquanto o ajudante está lá no golzinho, fazendo o golzinho lá
do cliente aí, beleza? Vamos lá, dar prosseguimento. Fala aí, galera, estamos aqui de volta, né? No serviço do Gol. O carro tava tudo certinho, tá? Já trocou correia dentada, tá tudo limpo, tudo certo. Só que o motor deu problema no arranque, tá? O arranque tava funcionando antes. Quando a gente montou ele, trocou as escovas, quando montou o automático parou de funcionar. O dono foi lá, levou na autoelétrica e trocou o automático. Chegando aqui, colocamos o motor de arranque no lugar, sendo que simplesmente o Bendix não sai. O Bendix não está saindo para acoplar na cremalheira. Aqui, essa daqui é a ferramenta de fasagem, tá? Ele trava esse comando aqui de escape e o de admissão. O de escape está no lugar, tá? Tá na fasagem certa, mas de admissão não entra. Tá invertido. Essa parte aqui de cima é mais curta do que a de baixo. Teria que estar ao contrário, tá? 180 graus de diferença. Não está entrando a ferramenta, né? O bujão, que a gente usa também uma ferramenta de botar no ponto, PMS que se fala, excedeu o tempo de filmagem. Aqui a polia tá amassada, tá? Forçaram demais a polia, espanaram também a cabeça do parafuso da porca aqui, e o problema todo tá no tensor lá embaixo, tá? O tensor é velho, não trocaram o tensor, trocaram só o auxiliar aqui de cima, aquela questão que eu tinha te falado, que são dois, trocaram de cima e o de baixo ficou velho, e ele que tá fazendo barulho, tá? A correia realmente foi trocada. Já chegou o rolamento, tá? Esse daqui é da Rolltense, não sei como pronuncia, mas é essa daqui, ó, Rolltense. Eu tenho usado essa marca, não tem me dado problema nenhum, tá? Tem carro aí rodando já 2 anos com essa marca e não tá me dando dor de cabeça, o rolamento está tá acabando, a memória tá enchendo. Então, o rolamento é da Continental, tá? Babado de graxa aí, que é uma beleza, né? Com menos de 10.000 km rodados. Com certeza esse daqui não vai dar problema, tá? Vamos instalar agora para ficar top aí. Galera, tive uns probleminhas aqui com a câmera, tá? O celular na realidade, aí não deu para gravar tudo, tá? Mas já tá tudo certo. O motor tá oscilando um pouco por conta do álcool, tá? Eu acredito que o álcool está extremamente batizado, porque tá saindo muita água pelo escapamento. Aí também está oscilando por conta da vela, que é uma vela errada para esse carro, tá? O mecânico anterior tinha até fechado o gap da vela. Ele trabalha com 1 milímetro, tá, de abertura, estava muito fechado. Então eu abri, não é o certo, mas o cliente vai trocar depois, né? O tensor foi substituído, vou até pegar o tensor ali daqui a pouco. O corpo de borboleta está muito sujo também, então tudo isso interfere. Mas o carro está muito melhor, galera. Vocês não têm noção de como ele estava. Estava péssimo, a lenta estava péssima. Vou pegar ali, já volto, espera aí. Pronto, tá aqui o rolamento, tá? É um rolamento aí da Continental realmente. Foi trocado realmente, a minha informação anterior foi errônea, é porque estava muito sujo, tá? E parecia que não tinham mexido. Mas apertaram tanto o parafuso, que eu acredito eu que por isso estourou tudo aí, menos 10.000 km rodados, tá cheio de graxa para fora já aí, tá? Tá rolando bem solto, tá? Tem uns calos também, então não era para estar assim, né? Mas faz parte. O carro agora tá sereno, funcionando redondinho, garanto que o dono vai gostar, tá? Tem alguns probleminhas, mas vão ser resolvidos posteriormente, tá ok? Pode ser dito também desequalizado, porque quando passa para o gás, o carro fica mais sereno, tá? Mas tem a questão do álcool batizado, o escapamento fica jogando água, literalmente, parece uma mangueira ligada. E o golzinho tá aí, parado. O dono já levou o arranque, mas agora é sábado, né? Então só na semana que vem, na segunda-feira. Beleza, galera? Vamos ficar por aqui, tá? Esse motor é um motor show de bola. Só que tem que cuidar, né? O pessoal quer que o carro dure para sempre, sem regulagem nenhuma, tudo a modo dos caramba. Então, valeu por assistirem até aqui. Deixe seu joinha, compartilha com o pessoal aí, se inscreve no canal. Não esquece não de se inscrever, hein? O canal tá crescendo bem, então até com ajudante aí, até a oficina tá crescendo. Valeu, um abraço aí.